Olá, meus amados, minhas amadas, paz e luz. Beijo no seu coração, gratidão sempre. Se você quer uma oração de amarração, reza antiga, reza forte, reza brava. É de amarração. Você vai fazer por 9 dias seguidos, 3 vezes por dia, 3 vezes por dia. É muito poderosa, porém perigosa. Não faça por brincadeira. Faça se realmente você quer a pessoa junto de você enquanto o amor perdurar. Vamos à reza brava para trazer o seu amado de volta. Fulano de tal, na luz de ágido, manso como um rebanho de bois, como um animal de sonoras patas, há de vir a mim e, entre remorsos, pedir-me desculpa pelo que me fez. O sol, como a cabeleira de ouro de Ages e Cora, brilhar e brilhará para ele no dia em que vier a mim. Pedir desculpa, e como néctar e ambrósio, deve ser a minha presença para fulano de tal. Se eu sou forte, fulano é fraco, e eu prendo o embaraço. Se eu sou forte, fulano é fraco, eu prendo e o embaraço. Se fulano é forte, se eu sou forte, fulano é fraco. Eu o prendo e embaraço. Assim eu creio, assim eu quero, assim eu decreto. Decretado está pela lei e ordem divina. Beijo no seu coração. Paz e luz, gratidão profunda.